Dormir é a ação isolada mais eficaz que se pode fazer para restaurar o corpo e o cérebro todos os dias. Com essa frase, eu gostaria de trazer para vocês três dicas que eu implementei na minha vida depois de ler o livro Por que Nós Dormimos, do Matt Walker. Bom, Matt Walker é um pesquisador super conhecido no mundo da ciência do sono, ele é um PhD nesse tema. Nesse livro, ele traz vários estudos com relação aos impactos que um sono inadequado tem na nossa vida. Desde obesidade, doenças cardiovasculares, doenças reprodutoras, diabetes, entre diversas outras enfermidades que impactam a nossa vida, tudo por causa de um sono inadequado. E eu gostaria de compartilhar com vocês três dicas que eu implementei na minha vida e mudou realmente, drasticamente, a maneira como eu estou vivendo. Meu sono melhorou drasticamente com essas três coisas muito simples que a gente sabe que tem que fazer, mas nem sempre a gente faz, e esse livro abriu os meus olhos do que eu deveria fazer e como eu deveria fazer isso para melhorar o meu sono. A primeira dica é com relação ao consumo de cafeína. Eu sempre fui uma pessoa que tomou bastante café, durante todo o dia eu tomava café, e ao longo dos últimos anos eu fui diminuindo isso, e eu tinha ali um limite de até as 2 horas da tarde para ingerir café. E realmente eu esquecia que outras coisas também tinham café, como a Coca-Cola, alguns chocolates, alguns chás. Então, às vezes, eu estava jantando 8 horas da noite e estava tomando uma coquinha zero. E nessa coquinha zero tem cafeína. Ou seja, o meu sono estava sendo impactado e eu nem estava percebendo. Então, eu estabeleci um limite de 10 horas da manhã. Depois das 10 horas da manhã, eu não consumo mais café. Por quê? No livro eu aprendi que a meia-vida da cafeína dentro do seu corpo dura de 5 a 7 horas. Ou seja, depois de 5 a 7 horas, 50% de cafeína ainda estará no seu corpo. Obviamente que a liberação dessa cafeína, desses 50% finais, acaba sendo mais rápida e tem um impacto menor do que os 50% iniciais, mas ainda assim é o suficiente para impactar o seu sono. Então, depois das 10 da manhã, eu não consumo mais cafeína. Isso inclui café, refrigerantes que possuam cafeína, energéticos e outros pré-treinos da vida, e também alguns chás e chocolates também. Isso foi fundamental, fundamental. Na primeira semana que eu aderi a esse hábito, eu já notei uma melhora significativa como eu estava dormindo. É realmente impressionante a maneira como a cafeína impacta no nosso sono. Eu não vou entrar nos detalhes científicos, porque aí vocês podem ler o livro e entender como isso funciona. Mas realmente foi uma parada que mudou muito a minha vida. A segunda coisa que eu implementei, que todo mundo sabe também, foi a redução da exposição a telas e a luz azul antes de dormir. Todo mundo sabe da higiene do sono, quanto isso é importante. Eu também sabia, mas eu nunca tinha implementado. E quando eu comecei a implementar, realmente mudou muito a qualidade do meu sono. Uma hora antes de dormir, eu começo a reduzir as luzes azuis a quais eu estou exposto. Isso envolve celulares, tablets, televisão. Eu já vou para a minha cama. O meu quarto está com a iluminação amarela bem reduzida para realmente estimular o meu corpo a entender que a noite chegou e é hora de dormir. Muito, muito, muito importante isso. Eu aproveito esse tempo, essa uma hora entre estar na cama para ler. Isso é um outro hábito que me ajudou muito também, essa higiene do sono. Então, eu tenho aplicado ainda mais o hábito da leitura na minha vida para, inclusive, ajudar na sonolência. Então, conforme você está lendo ali o livrinho, seu olho vai fechando, você vai começando a ficar com mais sono. E isso realmente tem ajudado bastante no meu sono e na maneira como eu estou dormindo. Realmente é uma dica que vale a pena, é muito fácil de fazer. A gente está tão conectado, a gente está tão ultimamente sempre disponível que a gente não consegue. Então a gente não consegue, a gente fica na nossa cama rolando feeds o tempo inteiro e perdendo um tempo precioso que você poderia estar dormindo, que você poderia estar melhorando a qualidade do seu sono, mas não, você está ali perdendo esse tempo e também impactando diretamente a qualidade do seu sono. Sem contar que nesse momento você gera diversos impactos cerebrais, de ansiedade, de
descargas dopaminérgicas, enfim, todas essas paradas científicas que em outro vídeo eu venho e explico para vocês. E a última, e também muito importante, que inclusive o professor Matt Walker diz no livro que se você não conseguir implementar nada, implemente esta, é definir horários fixos para você se deitar e levantar. Isso é muito, muito importante. Ou seja, com essa estratégia, você define uma janela do sono. Significa que nesse horário você vai estar disponível para dormir. Eu, no meu caso, eu vou dormir... Eu vou me deitar todos os dias às 8h30 da noite para que aproximadamente 9h30, 9h20 eu já esteja dormindo. E todos os dias eu me levanto às 5 horas da manhã. Isso é importantíssimo, inclusive aos finais de semana. É tão natural hoje em dia, depois da implementação desse hábito, há tanto tempo fazendo, que eu consigo já despertar sem nem ter um despertador ou um alarme que vai fazer com que eu desperte. Realmente, o corpo ele se regula de uma maneira tão impressionante que chega esse horário, você tá com sono, e quando chega o horário de você despertar, você realmente desperta. Essas são três dicas dentre várias outras que tem nesse livro, que eu gostei muito. Foi uma literatura que mudou muito a maneira como eu enxergo o sono e como ele é importante para minha criatividade, para a imaginação, para a manutenção dos meus níveis de reprodução, da qualidade de testosterona no homem, da qualidade da saúde da mulher grávida. Enfim, tem muitos insights aqui. O professor cita que no mundo há mais de 80 mil estudos sobre o sono, mais diversos tipos de países, situações, localidades, e realmente tem muita coisa boa aqui. Eu vou deixar nesse vídeo um link da Amazon, se você quiser comprar esse livro, que assim como em mim, mudou a minha perspectiva, e também você quer saber mais coisas sobre o que tem aqui dentro, você pode ir lá e comprar por esse link. Vai ajudar também o canal, vai ajudar a gente, e eu espero que vocês gostem. Não esqueçam de compartilhar esse conteúdo com os seus amigos, e fiquem ligados que toda semana tem uma dica diferente de algum livro que o Tilão leu e que vai ajudar vocês. Demorou? Vem comigo!